merada, né? Pessoal, dá pra ver tudo. A zero, fi. Oi! Eita porra! Vamos lá, pai, tá chegando. Nossa, 18 metrão, uma boja aí. Ô, seu Francisco. Eu morava do lado. Mas, ô, como você veio? Eu desci a rua, cara. Peguei Trindade. Beijo. Ô, de chapéu. Eu sou um seu folgado. Agora sim a gente consegue tirar uma foto melhor, né? Finalizou, Marcelinho? Olha lá, Ilão. Olha, Ilão. Bora, bora, bichão. Olha lá. É o Nino. Isso é engraçado, hein, mano. Que calça, hein, Cacau? É calça. Ainda bem que o Guia tá aqui. Yeah.